Mais um dia começando aqui na sede da Fieldtech nos Estados Unidos. Meu nome é Thiago Kifuri, eu estou aqui na região de Atlanta, no estado da Geórgia, para mais um vídeo com vocês, mostrando o que, que tem hoje aqui. E hoje eu posso garantir para vocês que tem um dos carros mais famosos que tem quando o assunto é corrida de rua. Quer ver? Hoje a gente tem aqui no dinamômetro um Mustang Fox Body, com mecânica V8, equipado com ProCharger. Uma curiosidade da carroceria Fox Body, que é super comum aqui nos Estados Unidos, e principalmente nas provas, assim a gente vê muito. Olha o tamanho da porta do carro, não sei se vocês conseguem ter essa proporção, mas é gigantesco. E aqui na frente, a equipe está trabalhando, trocando o ProCharger do carro, que vai montado aqui na frente, gigantesco, no motor V8, ó, com o ProCharger, preparação que a gente está vendo hoje muito aí no meio dos carros, nas corridas de Pro Mode. Tem bastante carro equipado com ProCharger, que ele basicamente ele é como se fosse uma caixa fria de um turbo compressor, que vai ligado, no caso desse daqui, direto no virabrequim. E aqui no meio ele tem uma caixa de transmissão, justamente para fazer essa parte da multiplicação. Então é isso, uma montagem relativamente, quando a gente olha, simples, porque tem só um equipamento montado aqui, uma sobrealimentação montada aqui na frente, mas é lindo, bonito demais de ver, tá aqui no dinamômetro hoje. E aqui, ó, o mesmo esquema do teu carro, né, vamos dizer, FT Spark ali no meio, a elétrica 600. É mais simples, que não tem nenhum kit nitro, né, então é só trocador de marcha aqui, relézinho pra uma coisa, não tem nem bomba de combustível, é mecânica, né. Não tem boost controller, porque o Bloro faz o que ele pode fazer, a hora que ele pode fazer, então não tem muito... Quanto chega a colocar de pressão esse... Você tem ideia, assim? Dá uns 3,5 kg, tá. 3,5 kg. Cara, é um big block, né, com 3,5 kg. Animal. Bora ver, então. Vamos ver. É alto, hein? Protege os ouvidos aí, galera. Aqui é um trem mais absurdo. Bicho grita, hein? Ô, rapaz, eu falei que era alto. Vocês protegerem em casa, hein? Rapaz! O negócio é... nervoso. Quando sai, esses ProChargers, é interessante. Quando tu tira o dedo do botão e ele sai, ele dá aquela segurada no motor, que é quando o conversor briga com o motor. Jesus! Tu sente no carro, assim, e tantando aí. E aqui, a gente tem um dos carros mais famosos do programa Street Outlaws, conhecido como Corridas Proibidas. Esse daqui é o Murder Nova, o original, o primeiro, aquele mais antigo, onde tudo começou e que ainda está competindo. Veio aqui para a Fieldtech para eles fazerem alguns acertos, porque tem corrida esse final de semana. Esse carro, que ele tem um motor Big Block Chevrolet com dois turbocompressores montados, uma preparação bem legal, numa carroceria bem raiz, assim, um carro bem antigão, que o Luiz de Leon vai contar um pouquinho mais para vocês. Fugiu. Por quê? Com metanol. Faz o pessoal chorar, né? Eu também. Saí daqui e fui lá fora tomar um ar. O olhinho chega. Eu acho que eu tô calejado já. Nariz e o olho tá calejado já. Cara, mas é forte pra caramba, né? É, não, tá louco. Ainda mais... Cara, é legal esse carro, eu gosto desse carro. É porque esse daqui é um dos primeiros carros que eu lidei aqui nos Estados Unidos, na verdade. Ah, é? Os primeirões foi o Larry Larson, o Big Chief e o Murder Nova. Na época não tinha FT, mas foi onde começou o relacionamento com ele, né? E era esse carro aqui, ó. Me lembro até na pista em Holly Springs, eu conversando com ele. Ele tinha outra injeção, era um ninho de rato elétrica. E ele não conseguia fazer o carro andar, e o Big Chief tá andando bem. Depois daquela, ele meio se convenceu de botar FT. Daí depois ele comprou outro carro que é parecido, né? Mas esse aqui é o OG, né? Old Gangster. E é bem raiz, né? Dá pra ver que tem história, assim, né? Raizão. Quando a gente olha o carro, é um conceito raizão, diferente do que a gente tá acostumado, tipo que tá ali no fundo, né? Exatamente. E anda bem, né, Luiz? Cara, esse carro anda muito bem. Esse carro aqui, ele anda com radial ou com pneu grande, é bem flexível o carro. Ele vira 4 segundos baixo, na rua, na pista, qualquer lugar. Se
Se pegar esse carro aqui, chama o Morder Nova e anda aqui na avenida aqui, vira 4,50 aqui na avenida. É impressionante. E o fato dele ser um carro meio que um carro de rua, né? Isso. Quando a gente olha a estrutura dele, faz dele um carro muito mais difícil de andar do que um Sim. carro chassi mesmo? Primeiro que ele é mais pesado, porque ele é pesado que nem um novo. Ele tem a frente de fibra de vidro, não é fibra de carbono, mas cara, é tudo lata. Uhum. Então esse é um novo, cara, esse aqui é mais pesado que um Opala, por natureza. Tem um baita no motor na frente. E tudo meio adaptado, né? Então um carro de rua que foi adaptado. Se olhar, tem o assoalho original ainda. Uhum. Olha só, eles tiveram que adaptar o cilindro de freio, meio estranho. Esse tipo de carro, ele torce mais. Então ele não é um carro tão previsível. Quando anda numa pista melhor, ele torce mais. Quando anda na rua, ele torce menos. Então, na pista, ele tenta ir pro lado. Ele vai lá, altera a suspensão traseira. Chega na rua, vai pro outro lado. Né? Ele não é um carro constante. É bem mais difícil de acertar e andar rápido num carro desse. Muito mais difícil. Isso é legal, porque é uma coisa que às vezes a gente olha e dá aquela dúvida. Putz, será que os caras aceleram mesmo? Será que os carros são fortes mesmo? E aqui dá pra ver que a brincadeira é séria mesmo. Ó, tinha stepzinho aqui, né? 4.400 RPM, 13 PSI, então é praticamente 1 kg de pressão, né? A 4.300, nesse big block que tem cerca de 8 litros. Esse motor tem 8 litros, eu acho. Uhum. Então esse motor com 8 litros ali, eu chuto que parado no transbrake tem mais de 1.000 cavalos. Mais de 1.000 cavalos paradinho ali, esperando pra só tirar o dedo do botão. É animal, né? E aqui você falou que é um big block Chevrolet, né? É. É um big box Chevrolet, mas olha só que interessante, cabeçote é billet. Esse cabeçote não é fundido, o bloco é de alumínio, mas é tudo bem bacana, né? Olha que o troço é bem bacana, é meio, é raiz, mas é high-end, né? É um raiz que chegou perto da cidade, né? É da hora, digamos. E a pressurização vai pra dentro, tem o quê? A pressurização vai pra dentro, que é o seguinte, ele andava na gasolina antes. E aí tinha... E ele tinha intercooler, ice cooler dentro. Só que o seguinte, eles estão tentando transferir o peso pro meio do carro. Como ele anda em pista ruim, não dá pra ter muito peso no nariz. A turbina é atrás, em vez de ser na frente, olha lá, o ProCharger ela é bem na frente. Uhum. Esse aqui é pra trás pra ter mais peso no meio do carro. Aquele carro ali, ele não precisa ter tanto mesmo peso no meio do carro que nem esse daqui. Daí vem, faz a volta e entra. É legal de ver, né, assim que... Facilita a manutenção, se quiser aqui, fica em cima do coletor, né? Sim. Então vem pra cá, a tampa de válvula sai fácil. Se fizer um troço aqui, já é ruim de trocar a vela, lembra que a vela é aqui, né? Aham. Uhum. Daí, de repente, vai ter que girar a turbina, daí vem aqui, daí pega no pneu, então, às vezes a manutenção também facilita. E aqui é uma coisa legal que... Isso aqui eu vou dizer, ó, o pessoal no Brasil tem que começar a usar mais aqui, ó. E daqui é o que eles chamam de burst panel. Se acontecer qualquer coisa no motor, cara, não é às vezes culpa do túnel. Às vezes uma válvula quebra, às vezes um bico tranca. Se der um backfire na admissão, é essa coisinha que arrebenta e não estraga mais nada no carro. Se não tiver isso aqui, dinamita a admissão, é perigoso e mais caro. Então é mais barato e seguro ter isso. E daí no capô tem uma abertura aqui. Beleza, se acontecer alguma coisa, isso aqui custa meia dúzia de pila, troca, vamos de novo. Se não tiver isso aqui, esse intake aqui, sei lá, 3 mil dólares, 4 mil dólares. É mais caro, e tu não vai ter um reserva. Isso aqui tem reserva pequenininha, né? Isso que é legal que tem qualquer carro com turbina, compressor e até nitro. A diferença é que o nitro acontece tão seguido que a gente tem uns com mola. Ele abre e fecha. Sério? Ele abre e fecha. São legais essas curiosidades. Quem tiver curiosidade de ver mais, tem vídeo no canal da Fieldtech mostrando uma série de curiosidades que tem nesses carros de competição. Estou aqui terminando de mexer no meu novo projeto aí, o Rabbit GTI. Estão trocando a embreagem dele. E eis que... E aí, ô Mardanova? Hey guys! How are you? Hey Brazil! Perdi um peso aqui, hein? Fiquei baixinho, fraquinho, mirradinho. Mirradinho! Ô, meu amigão me ligou e assim, ô Luiz, comprei um motor novo, é melhor, e eu tenho uma corrida no fim de semana que é aí pertinho de vocês. Posso mandar o carro só pra fazer um check-up? Quem é que não gosta, né? Acelerar um biturbo aí, big block biturbo. Então vamos ver como é que é esse motor novo, hein? Legal. E esse acerto, por exemplo, nessa passada que você vai dar,
É tipo é a potência que ele anda nas corridas de rua, assim? Não, eu vou começar com o mínimo que ele anda, então. Que é tipo 1,5 kg mais ou menos. Então começa com 1,5 kg e vamos a partir daí ver como é que tá as coisas.